madrugada me levanto galopando, olho os campos verdejantes e começo a orar, agradecendo ao Senhor por mais um dia. Sinto em minha alegria de poder a Deus louvar. Entro em casa e desfruto da bonança, junto com a minha família, que também serve ao Senhor. Me regozijo, me alegre com razão, que seria de meu lar se eu não fosse um cristão? Se na cidade, se no campo onde eu estiver, deposite tua fé na pessoa de Jesus. Em meio às lutas há um Deus que te consola, que te obtém vitória se permanecer na luz. Se na cidade, se no campo onde estiver, deposite tua fé na pessoa de Jesus. Em meio às lutas há um Deus que te consola, que te obtém vitória se permanecer na luz. Meu cavalo branco cheio e um cão faro ligeiro me acompanha, vou pescar. Falo de Cristo pra João da Olaria. Ah, meu Deus, como eu queria ver João a te louvar. Com paciência deste campo espinhoso vou continuar falando que Jesus é solução. Embora às vezes seja eu se maltratado, importante é cumprir nesta terra a missão. Se na cidade, se no campo onde estiver, deposite tua fé na pessoa de Jesus. Em meio às lutas há um Deus que te consola, que te obtém vitórias se permanecer na luz. Se na cidade, se no campo onde estiver, deposite tua fé na pessoa de Jesus. Em meio às lutas há um Deus que te consola, que te obtém vitória se permanecer na luz.